No fim do ano passado, nós noticiamos aqui a morte de um comerciante que chocou a nossa cidade. Ele tinha uma peixaria, não é isso, Helena? Tinha uma peixaria. Ele estava na SC-418, distrito de Piraberaba, com a esposa, quando foi morto e teve a sua motocicleta roubada. É esse? Ela sentiu é esse que eu estou falando? Isso. O dono do, do, da peixaria. Ela sentiu cãibra na perna, daí ele parou, ele parou e acabou sendo assaltado e assassinado. A moto foi encontrada no dia seguinte. E hoje, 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 pela manhã, a Polícia Civil concedeu uma entrevista coletiva sobre a reviravolta. Deste caso, os detalhes você vê agora. Depois de pouco mais de 30 dias de investigações, a Polícia Civil cumpriu três mandados de prisão e cinco de busca e apreensão. A suspeita inicial de latrocínio, que é o roubo seguido de morte, foi descartada. Concluímos que o crime em questão, na verdade, foi um crime de homicídio qualificado. Então, é, descartamos a motivação ali de um crime patrimonial para sim o crime de homicídio. O crime foi no dia 26 de dezembro do ano passado. Sérgio Canros, de 39 anos, morreu baleado com pelo menos cinco disparos. Ele estava de moto com a esposa na SC-418, quando ela teria sentido cãibras e pediu para que Sérgio parasse a motocicleta. Então, eles foram abordados pelos criminosos e Sérgio executado. A moto do empresário foi levada e encontrada no dia seguinte. As margens da rodovia do Arroz, próximo à BR 101. De acordo com a investigação da Polícia Civil, este foi o automóvel usado pelos criminosos no dia do assassinato. A investigação apontou ainda que as três pessoas presas hoje, uma mulher e dois homens, estavam presentes no momento em que Sérgio foi executado. Um deles confessou e narrou com riqueza de detalhes como é que foi a dinâmica do crime. Então ele informou que guarda já tinha informações de que a vítima iria passar por aquele local. Eles ficaram aguardando, seguiram a vítima e aí simularam um assalto e executaram a pessoa, o empresário. Dois coletes balísticos e esta pistola foram apreendidos na casa de um dos suspeitos. A Polícia Civil ainda trabalha para tentar determinar se foi esta a arma usada para matar o empresário. Sérgio era dono de uma peixaria no bairro Aventureiro. A prisão dos três suspeitos pelo crime é temporária e tem validade de 30 dias, mas pode ser prorrogada. A polícia não descarta que uma relação amorosa extraconjugal possa ser uma das motivações do crime. A princípio, a Polícia Civil trabalha com essa hipótese. É, inclusive nos depoimentos foi, é, essa informação foi bastante útil Porém, como eu disse, durante esses 30 dias nós ainda iremos é, lapidar essa informação Para ver se ela tem procedência A relação seria entre os, as pessoas que foram presas? Sim, sim, entre, entre os presos As três pessoas presas já foram encaminhadas ao presídio regional de Joinville Nenhum deles teve a identidade divulgada A polícia informou que eles não tinham passagens policiais nós perguntamos ao delegado se a esposa de Sérgio, que estava com o empresário quando ele foi assassinado, pode ter algum envolvimento com o crime. Em relação ao envolvimento da, da esposa na prática do crime, as informações ainda estão sendo levantadas. É, durante esses 30 dias nós iremos concluir, mas por enquanto a gente ainda não pode divulgar.